Antes do vídeo começar, gostaria de pedir o vosso like, a vossa inscrição e o compartilhamento para os vossos amigos. Este vídeo demorou bastante tempo para ser feito e espero que vocês gostem. Então é isso e bora para o vídeo. Sejam bem-vindos às notícias da última hora. Um barulho muito estranho vindo da Floresta Norte aterroriza muitas pessoas na cidade de Bridgor. E agora vamos pedir alguns relatos dos habitantes de cá. Então, filho, o que é que acha desta situação, deste barulho estranho? Eu achei bem estranho. Zezinho sem Zezinho. Ah, mãe, já é 8 horas. Eu tenho de organizar as coisas rápido. Não. Ah, isto sim, a minha mochila da escola. Ok, eu também tenho de levar comida. Isto sim é que é comida. Ok, eu acho que já tenho tudo. Tenho a lanterna e os primeiros socorros aqui. Acho que está tudo. Vou dormir agora. Bem, pelo menos eu vou me encontrar com os meus amigos na pista de skate. Olá, Luís. Mano, tu me assustaste bué. Desculpa. Põe essa bolsa ali, estás a carregar alto peso. Ok. Oh, a boia anda, eles já estão a chegar. Ok, já vou. Então, tudo bem, pessoal? Sim. Yeah, ainda bem, mas cadê o resto do pessoal? Como eles moram no centro e no sul, eles vão demorar mais a chegar. Sim, agora podemos ir para a pista de skate. E agora eu também quero. Nunca tinha passado um barulho tão estranho na cidade. Também acho. O que é que foi? É que tipo, eu estava vendo uns vídeos e depois eu me deparei com um vídeo do pai de Zezinho a falar sobre o caso do barulho estranho. E depois ele pediu a opinião do Zezinho. Sabes o que é que ele disse? O quê? Eu achei bué estranho. Olha, a minha mãe deu uma mesada a semana passada. E tu, Rita, já pensaste em que é que vais gastar a tua mesada? É claro, sei exatamente o que vou comprar. Então conta, amiga! Vou comprar o CD com todas as temporadas daquele anime que eu amo. Vou comprar uma t-shirt da minha personagem preferida e mais alguns mangás novos que saíram recentemente. Estás a falar a sério? Eu cá gastei em coisas mais úteis. Eu comprei um novo look das tendências para poder usar nos meus TikToks. Aliás, já viste aquela nova dancinha da moda? Eu não uso TikTok. Então, vocês demoraram tanto que já está de dia. Eu sei, mas a gente mora no sul, demora muito a chegar. Ok, esquece, bora para a investigação. Então, pessoal, temos um vasto mato aqui para procurar onde está a entrada da Floresta Norte. E quem achar a placa da Floresta Norte, chamem todos daqui. Também é bom fazerem duplas para procurar melhor. Moro, eu tenho uma impressão que isto vai dar super errado. Tens de ser mais positivo, Boro. Ai, eu não consigo encontrar essa placa. A sério, que eu vou ter de ficar aqui no meio deste mato a procurar uma estúpida placa. Ainda por cima com este cabeça de ananás. Ainda sou cabeça da nanarra.
A placa está atrás de vocês. Ah, não tinha visto. Pessoal, encontramos a placa. Ok, já vamos até aí. Parabéns, pessoal, vocês conseguiram achar a placa da Floresta Norte. Pessoal, olha que eu encontrei. Bem, eu acho que essa pérola vai ser muito perigosa. Espera, o quê?